Olha, nós vamos falar agora de greve dos bancos. Greve dos bancos. Muita gente reclamando de greve dos bancos. Aliás, os campeões de reclamação aqui, Eletrobras, Agespis e agora bancos. A turma quer fazer saque, não pode. Quer pagar a conta, não dá. Quer pegar um cartão, não tem funcionário para pegar lá o cartão, para receber salário, para conseguir senha. Está ruim. A situação está ruim. Procon diz que vai em cima, vai cobrar mais. Solange Souza é quem fala para a gente a respeito dessas novas ações para tentar garantir um mínimo de respeito à situação das pessoas, dos correntistas. Solange Souza. Joelson, a greve dos bancários chega ao 22º dia hoje, ainda sem previsão para o fim. Na tarde de hoje, está marcada uma nova rodada de negociações lá em São Paulo entre a Federação Nacional dos Bancos e a Coordenação Nacional do Movimento de Greve. Os bancários pedem quase 15% de reajuste salarial e a FENABAN tem oferecido pouco mais de 7% de aumento. Hoje, Joelson, quem precisou ir a uma agência bancária em Teresina enfrentou alguns problemas. Na região central de Teresina, por exemplo, havia apenas um caixa eletrônico abastecido para atender a demanda. Os clientes estavam muito revoltados. Vamos acompanhar a reportagem. Clientes revoltados. Só um caixa com dinheiro é difícil. Você viu o tamanho da fila? Pois é, só um caixa com dinheiro é difícil. Tem muita gente aí que já está na fila, só que as pessoas, né, tem que aguardar porque precisa. Direito à greve eles têm. Agora nós é que não podemos perder com isso, né? Porque, embora estando de greve, eles poderiam muito bem abastecer os caixas para não prejudicar a população. Estamos na Caixa Econômica da Praça Rio Branco. Uma longa fila se formou pela falta de dinheiro em alguns caixas eletrônicos. Vários caixas, né? Só um, porque só coloca nenhum. E a senhora é a última da fila. A última da fila. Falta de absurdo muito grande. Isso aí, rapaz, precisando de dinheiro para pagar as contas, não tem. O problema aqui na Caixa Econômica Federal da Praça Rio Branco teria começado por volta das 10h30 da manhã de hoje. De acordo com os correntistas, quem veio até aqui para fazer saques encontrou apenas um caixa eletrônico abastecido. É horrível, porque a gente não pode sacar R$50 aqui, não tem. Reflexos da greve que chegou ao 22º dia, ainda sem acordo. A reunião de ontem foi transferida para hoje, às 15 horas, observando que as conversas que aconteceram ontem não avançaram. E os que representam os banqueiros, no caso da FENABAN, foram estar hoje pela manhã com os banqueiros, os seus representantes diretores, e hoje à tarde volta para a rodada de negociação e estamos aguardando saber se essa conversa vem algo de bom para nós. A direção do banco informou que esse é um problema pontual e que o reabastecimento dos caixas é frequente. Cerca de 30 agências bancárias já foram fiscalizadas pelo Procon em Teresina desde o início da greve, Joelson. 8 delas foram autuadas porque elas não estariam cumprindo o percentual de 30% de atendimento presencial ao público durante o movimento de greve, como prevê a lei. Os fiscais continuam vistoriando essas agências bancárias. Outra reclamação constante dos consumidores é que faltaria, além do dinheiro nos caixas eletrônicos, eles não teriam acesso aos funcionários para receber, por exemplo, cartões ou para fazer algum pagamento quando não é possível fazer esse pagamento em correspondentes bancários ou no próprio caixa eletrônico. A gente conversa a partir de agora com o Edivan Carvalho, que é assessor jurídico aqui do Procon. Doutor Edivan, boa tarde. O que que as agências bancárias argumentam para esse atendimento presencial em algumas delas não estar sendo cumprido? Boa tarde. Na verdade, só esclarecendo que o direito à greve é um direito previsto na Constituição, né? E o que a lei determina é que empregados e empregadores cumpram o previsto na lei, que é 30% de atendimento à população. E o PROCON, uma vez constatando nas suas fiscalizações que as agências não estão cumprindo o que determina a lei, tem feito seu papel, que é autuações, né? E que durante toda a greve o PROCON continua fazendo o seu efetivo com fiscalização para inibir essas práticas que são lesivas aos consumidores. E o que eles argumentam, os bancos? Não, os bancos argumentam que tem que cumprir o que alegam, que jogam o problema por cima do sindicato, tá certo? Que o sindicato às vezes não deixam que servidores atendam mais consumidores, aí um fica jogando para cima do outro. Mas o papel do PROCON é fiscalizar e procurar corrigir essas irregularidades. Os maiores problemas foram encontrados em que regiões? Os problemas que foram encontrados foram na região central mesmo, no centro de Teresina, né? Agências que ficam localizadas, como você citou, ali na Praça Rio Branco. Inclusive, nós, diante dessa denúncia já feita aqui ao vivo, a gente vai procurar
com a nossa equipe de fiscais para amanhã estar visitando essa agência para ver se esse serviço se regularizou. O consumidor que se sentir lesado tem que fazer o quê? O consumidor que se sentir prejudicado, ele pode entrar em contato com o PROCON através do 3216-4550 ou pode vir diretamente no PROCON denunciando que a gente vai apurar aquelas irregularidades. Constatando a irregularidade, o PROCON autua o banco para que ele regularize essa situação e esse processo administrativo continua para a aplicação da multa no final. Quais são os outros problemas mais comuns? Os problemas mais comuns que a gente tem encontrado é o problema com a falta de envelope e também, como foi citado hoje nessa reportagem, a falta de cédulas no caixa eletrônico. Algumas situações de fiscalização que nós já fizemos, que corrigimos em loco, foi em situações que a gente constatou em algumas agências aposentados esperando para ser atendido com relação àquela prova de vida. É quando o aposentado ele tem que provar que ainda continua vivo para poder ter acesso ao seu benefício do INSS. Situações pontuais como essa, a gente durante a fiscalização tem corrigido junto com o sindicato e com as agências para atender com mais efetividade esses aposentados. Muito obrigada pela sua participação ao vivo no programa Jornal do Piauí de hoje, Joelson. Obrigado, viu, Solange, pelas informações. Muito obrigado. Ó, a vida está difícil para o pessoal do PROCON, porque tem gente reclamando demais isso aí. Muita gente em fila de banco, muita gente sofrendo com essa greve dos bancários. Tem que entrar logo em acordo essa turma para garantir o atendimento à população.